Você sabia que você pode aperfeiçoar e melhorar a sua oratória através de livros? Então hoje eu trago três livros para você ter mais segurança nas suas apresentações e brilhar ainda mais nos palcos. Eu sou Thiago Rosa, fonoaudiólogo, professor de oratória e coordenador do Clube da Fala. E se você ainda não está inscrito no nosso canal no YouTube, se inscreva e não esqueça de ativar o sininho. Então vamos ao que interessa. O primeiro livro que eu indico para vocês é o Comunicar para Liderar, que foi um livro escrito por Leni Querilos, uma fonoaudióloga. Então ela dá dicas de como você aperfeiçoar a sua voz, impostar a sua voz, colorir a sua voz, organizar melhor o seu pensamento, ter uma linguagem mais coesa, mais coerente e também dicas de como aperfeiçoar a sua dicção, a sua articulação para você produzir perfeitamente todo o seu conteúdo. O segundo livro que eu indico para vocês é do Reinaldo Polito, 29 minutos para falar bem em público. Eu gosto muito desse livro, que ele funciona como um manual de bolso, porque a cada final de capítulo ele faz um resumo de como você improvisar, como você fazer belas apresentações e outras dicas de suma importância para você brilhar nos palcos. O terceiro livro que eu indico para vocês é do TED Talks, Fundação Americana Sem Fins Lucrativos, que tem por lema: Ideia que merece ser disseminada. O livro Falar, Convencer e Emocionar, escrito por Carmine Gallo, ensina como você contar histórias, o famoso storytelling, a importância do apelo emocional nas suas apresentações. E o mais interessante, o que eu posso falar, que vocabulário eu posso utilizar para mergulhar na mente do meu público. E isso tudo embasado pela neurociência. Você não pode deixar de ler esses livros, eles são muito importantes. E tenho certeza que após essa literatura, você vai se sentir muito mais confiante e irá brilhar muito mais nas suas apresentações. E você, já leu algum desses livros? Indicaria algum outro? Deixa aqui no comentário. Espero você no próximo encontro. Beijos!